Aconteceu neste sábado, dia 10 de agosto, uma reunião de alinhamento com os professores dos cursos técnicos da escola Professor Jairo Grossi, mantido pela FUNEC. No encontro, o programa Trilhas de Futuro, um dos maiores projetos de formação profissional para jovens promovido pelo governo de Minas Gerais, também foi tratado. Hoje está acontecendo uma reunião de trabalho, né, dos professores que trabalham nos cursos técnicos, mantido pelo governo do estado, que é o Trilhas de Futuro. Então, nós estamos planejando o nosso trabalho para o segundo semestre. Esse planejamento, esse encontro no início do semestre com todos os professores, já está no planejamento da escola, Professor Jairo Grossi. Então, é um momento que nós não podemos deixar, né, de lado. E esse encontro de trabalho, com isso a gente acaba ganhando tempo no decorrer do semestre, porque nós estamos planejando as nossas ações do segundo semestre de 2024. A reunião focou em estratégias para atualizar o conteúdo dos cursos, melhorar ainda mais a formação dos professores, criando vínculo entre os outros cursos. O momento de hoje é um momento de planejamento do semestre. O programa Trilhas de Futuro, hoje a reunião em relação ao programa Trilhas de Futuro, é um programa muito importante que nós temos dentro da Escola Professor Jairo Grossi, é um programa do governo do estado, via Superintendência de Ensino, e aí eu mando um abraço para a nossa Superintendente Landinha. Hoje estamos aqui numa fase de planejamento para que o nosso semestre corra de acordo com o que nós pensarmos. Temos feito um trabalho de excelência graças a essas atividades que nós fazemos com os nossos colaboradores do programa Trilhas de Futuro. Igor Marques, professor do curso de Radiologia, falou sobre a importância de projetar o plano de ensino. Esse momento é importante porque nós paramos para fazer uma análise do ano e projetar também, né, o plano de ensino e trabalhar naquilo que falhamos e melhorar aquilo que tem de ser trabalhado junto à sociedade, com esses alunos. Porque estamos entregando cidadãos capacitados. Então, é sempre bom reunir, juntar, tomar várias opiniões, né, tanto dos alunos como dos professores que nós estamos fazendo aqui hoje, para que possamos progredir nesse ensino, principalmente no curso de Radiologia Médica, que é um curso que tem muita demanda, e nós precisamos de assentar todas as matérias para que cada disciplina possa trabalhar de forma coerente e concisa, para que podemos chegar no resultado final plausível, né?